bola na frente, Wagner Rosa, olha a chance! Na cobrança, meteu a bola na área, boa jogada ensaiada, subiu, olha o gol do Porto! Gol! Tomou a distância, correu, bateu! Olha o Quirós aí, ó. Ex-jogador de Santa Cruz. Roubou a bola, levou pra área. Ali, ó. Tocou pra Quirós. 3-0. Que bola. Quirós.